Então aqui é onde fazem todas as cabelagens que depois enviam para testar. Aqui é onde fazem o scanner e todos os protótipos das peças dos plásticos. Fazem impressão em 3D. Estes são alguns dos carros que estão a trabalhar. Estão a ser desenvolvidas as soluções de pós-espelhos laterais serem colocados nos sítios daqui dos espelhos laterais. Vão ser substituídas estas tampas dos espelhos, já que incluem as câmaras laterais. Aqui são alguns carros que também estão a desenvolver produtos, como vimos ainda aqui há pouco, o kit de frente para os Audis com MMI, o Camaro que vimos ontem e o Civic também, que já tem o kit com o ar-condicionado em separado. O BMW que vimos a tocar com a DLS e vamos novamente entrar na outra parte do armazém. It's your red Ferrari sitting in the corner. But it's still here. It's here. It's flying out. We needed to go to the airport. Oh, I see, I see. John, before I forget. Yes. Hi, good morning. Good morning. Aqui é a parte onde fabricam os produtos e fazem a embalagem. The interface, they're also developing a tester as well. Aqui temos um novo kit. Quem? Can I go in? Don't start it though. Okay, okay, don't worry. Estamos dentro de um Porsche Cayenne, onde estão a desenvolver e a testar o kit para instalação 2 DIN neste carro, nesta versão. Todas as funções estão a funcionar, como conseguem ver. Aqui do carro. Tudo fica a trabalhar. E aqui temos para o Ferrari. Estamos dentro de um 458 Itália, no Ferrari, e onde estão a ser desenvolvidos produtos também. Não tenho assim grande informação sobre o que estão a fazer, mas poderá ser qualquer coisa a ver com multimédia.